Fala pessoal da Classic Carros, tudo bem com vocês? Olha o carro que você entra na venda agora em nossa loja. Este aqui é um belíssimo Dodge Journey versão RT 2014. Um dos SUVs com melhor custo-benefício. E o melhor de tudo, que essa unidade em específico está muito bem conservada. Ela vem com o pacote mais completo. Para você ter noção de quão conservada ela está, olha o que ela tem. Fone de ouvido original que vem nesse veículo. Muitos que estão aí anunciado, é difícil de ver juntamente com o fone de ouvido. Lembrando que estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florença, número 410. O nosso telefone para você entrar em contato com a nossa equipe especialista em vendas é 19-3243-6665. E o nosso site, onde você pode conferir mais fotos, informações e o preço, é só acessar classificarros.com.br. E este veículo aqui é de particular, está entrando através do nosso sistema exclusivo Direct, que coloca você e o proprietário desse belíssimo Journey em negociação, fazendo assim uma compra mais clara e segura no seu próximo veículo. Bom, ela vem equipada com motorzão 3.6 V6 de 280 cavalos, motor a gasolina. Tem alguns detalhes em cromado aqui na grade frontal, faróis de neblina, rodas de liga leve aro 19. Ele vem também com um pacote que conta com teto solar elétrico, bancos em couro, esses bancos com ajustes elétricos de inclinação, altura, longitudinal e também de lombar. Ele vem com acabamento, grande parte do carro em soft touch, aqui na parte superior, também em couro nas laterais, os quatro vidros elétricos, sendo do motorista e do passageiro, da parte dianteira, automático de um clique, travamento das portas, bloqueadores de vidros, retrovisores elétricos com o rebatimento, retrovisor externo com o desembaçador. Ele tem um som premium Alpine de muita, mas muita qualidade mesmo. Temos aqui o acionamento dos faróis, também tem um farol automático, ajuste de intensidade de luz do painel e ajuste do facho do farol dianteiro. Aqui na parte interna temos ar condicionado dual zone, câmbio automático de 6 velocidades e também é um veículo de chave presencial. Essa daqui é a chave da Dodge Journey, bem parecida com a chave dos Jeep Compass, Jeep Renegade, que temos hoje aí no mercado, tudo da mesma família. Temos aqui o computador de bordo bem completo, temos o odômetro total, carro com 90 mil quilômetros, lembrando que é um veículo 2014, então está com baixa quilometragem. Ele também tem algumas informações no computador de bordo. A gente mexe aqui no volante ao lado esquerdo. Temos aqui o conta-giro ao lado esquerdo, velocímetro ao lado direito. Ele vem com direção hidráulica, comandos de som atrás do volante. Bem aqui, vocês conseguem dar uma olhada. Temos aqui dos dois lados esses comandos de som. Ao lado direito temos comandos do controle de cruzeiro e limitador de velocidade. Ele vem com essa tela multimídia toda em touchscreen, com os comandos da climatização, do ar-condicionado, e também vem com aquecimento dos bancos dianteiros, tanto do motorista como também do passageiro. Ele vem também com navegação GPS, tudo isso original aqui de fábrica nesse multimídia. Vem também com conexão Bluetooth para o seu celular. Abaixo, comandos do ar-condicionado, vem também com comando do controle de tração e estabilidade, leitor de CD player, também cartão SD. Abaixo, um grande espaço de compartimento com tomada 12 volt mais dois porta-copos e uma iluminação em LED aqui nessa parte de cima, onde está o meu dedo, você consegue dar uma olhada. Temos aqui o câmbio automático de 6 velocidades com a opção da troca manual. O encosto de braço é muito grande, olha isso, tamanho da palma da minha mão.
E dentro temos aqui, lembrando que é todo revestido em couro com costuras em branco. E aqui na parte de dentro ele vem com um imenso espaço de compartimento. Vem aqui com entrada auxiliar e USB, mais outra tomada 12V, tem algumas divisórias para espaço para estar guardando algumas coisas. E também aqui na tampa ele vem com mais espaço. O teto solar elétrico tem a persiana que a gente fecha manualmente, e o teto a gente mexe aqui no vidro, conseguindo abrir ou fechar. Temos porta-óculos, também tem esse espelho que a gente consegue ter visão geral do veículo na parte traseira dos bancos. Retrovisor interno fotocrômico, para-sol com espelho e iluminação para o motorista e passageiro. No quesito de segurança, temos airbags frontais, laterais e cortina dianteiro e traseiro, o controle de tração e estabilidade. No teto, barra longitudinal. No banco traseiro, encosto de cabeça nos três assentos, cinto de três pontas também nos três assentos. Isofix para cadeirinhas de criança, ele vem também com esta cadeirinha, essa elevação de banco, servindo como cadeirinha para as crianças. Tem ambos os lados, ali também faz esse mesmo sistema. Só para fechar que ele é um pouco complicadinho. Temos aqui os bancos traseiros na segunda fileira, eles são ajustáveis tanto de inclinação como também longitudinal. E para a gente rebater o banco traseiro, para ter acesso à terceira fileira, tem essa alavanca aqui na parte superior. A gente puxa, o banco vem para frente e aqui ele também levanta, tendo assim um acesso mais acessível, mais fácil para a terceira fileira de bancos, que ela vem com encosto de cabeça nos dois assentos, cinto de três pontas também nos dois assentos, porta-copos, saída do ar-condicionado traseiro, iluminação traseira. Deixa eu estar fechando agora aqui este banco para a gente poder continuar aqui a gravação. E olha só, temos comandos do ar-condicionado. São duas zonas de ar-condicionado ali na parte dianteira e a terceira aqui na parte traseira. Ela vem também com uma televisão, isso mesmo, tem uma televisão aqui para quem vem atrás, o controle aqui em cima, e também vem junto com o fone de ouvido que eu mostrei para vocês no início do vídeo. Este fone de ouvido bem aqui é original de fábrica da Journey, ela vinha com esses fones para estar utilizando juntamente com aquela televisão que vem atrás. E é difícil de ver hoje uma Journey com esse estado de conservação, vim junto com o fone de ouvido, então acaba sendo bem mais interessante. No porta-malas, nessa configuração de 7 lugares, temos 167 litros de porta-malas. Depois que a gente rebate, que é bem simples, rebater o banco, puxar essa fivela e empurrar, o encosto de cabeça ele bate, rebate automaticamente. E aqui nessa configuração temos 580 litros de capacidade. Ele vem com uma lanterna também aqui nessa lateral. Olha aqui, a lanterna funciona perfeitamente. Ela fica aqui ao lado esquerdo do porta-malas. Vem também com tomada 12V. Na parte traseira ela vem com câmera de ré, sensor de estacionamento. E um outro detalhe que eu esqueci de mostrar para vocês, é muita coisa que esse carro aqui tem. Ele tem uma parte refrigerada aqui nos bancos traseiros. Ele faz isso ambos os lados. Ele tem um baú guardado aqui embaixo, refrigerado, para você conseguir colocar alguma bebida que estiver carregando. Ela vai ali gelada de boa. E também no banco dianteiro, deixa eu colocar aqui, tirar, ele tem um outro baú escondido para estar colocando algumas coisas aqui dentro com mais segurança e privacidade. Então está aqui Dodge Journey versão RT 2014, versão
topo de linha deste belíssimo SUV com 7 lugares. Lembrando que estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florencio, por 410. O nosso telefone para você entrar em contato com a nossa equipe especialista em vendas é 19-3243-6665. E o nosso site, onde você pode conferir mais fotos e informações e o preço, é só acessar classificarros.com.br. Então, esta é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.